Preciso que me escutem. Eu vou ser breve, não vou demorar. Tá vendo aquela janela da esquerda mais no alto? Ali mora a minha vizinha cubana. Logo embaixo da cubana mora a minha vizinha judia. Embaixo da judia mora a minha vizinha haitiana. Aquele basculhante que está aceso ali, logo do lado da janela da judia, é a minha vizinha paulista. Minha vizinha síria mora dois prédios para lá. É, daqui não dá para ver. Essa é a minha vizinhança. Aqui, as que são de lá. Foi aqui que os meus pés chegaram. Eu preciso que me escutem. Vou ser breve, não vou demorar. Larguem as suas bolsas por uns minutos, é só o que eu peço. Larguem as bolsas por uns minutos, é só o que eu peço. As bolsas viraram órgãos do corpo. Rins, pulmões, fígado, coração e bolsa. Se uma bomba estoura aqui, nossos corpos serão encontrados abraçados em bolsas. Há muitas bombas estourando pelo mundo. Eu vivi uma tempestade no mar. Eu consigo imaginar uma bomba. A minha vizinha síria viveu em bombardeios. Toda imigrante que encontro pelas ruas eu cumprimento. Eu compro relógios de haitianos. Tenho 1.000 relógios parados, de bateria de gastas, anéis. Pulseiras que não são a minha moda. Um dia eu beijei a minha vizinha judia na boca em plena rua, depois de ouvi-la cantar. Paulista que mora ali, ficou me olhando. Todo imigrante que encontro pelas ruas cumprimento. Eu compro o que vende, pergunto se quer água, terra da gente é terra da gente. Na minha não tratariam essa febre assim, na minha tratariam essa febre com uma simpatia que não existe aqui. Presta atenção, toda exilada olha como se tivesse um segredo. Presta atenção, os homens riscam um quadrado no chão e pronto, nomeiam um país. Como se desenhassem suas bolsas no solo e depois pusessem nos ombros como suas. Mentira! Escravizam outros homens para carregá-los. Já pisei várias vezes em fronteiras. No meu pé direito, por exemplo. Estamos em tal país e no meu pé esquerdo estamos em outro país. Patético. E a justiça também. A justiça são os risquinhos que puseram nos livros. Isso é justo, isso não é justo. Tocante. Imigrantes sabem disso. A terra é de quem não tem a terra. Presta atenção. Toda imigrante olha como se tivesse um segredo. Presta atenção, beijei sim. Beijei sim a judia na boca. Nos tornamos cúmplices. A paulista que mora ali ficou me olhando. É difícil. Difícil me comunicar com a mulher síria. Tem muito sotaque. Aqui perto mora a minha vizinha cubana. Como é que é o nome da vizinha cubana? Ai, gente, o nome da cubana. Como é o nome da cubana? Como é que é o nome da vizinha cubana? A minha vizinha síria diz que não dorme desde que saiu de lá. E eu disse a ela que eu sonho. Eu sonho o mesmo sonho em noites diferentes. No meu sonho eu crio o mar, eu vou molhando a terra, é tão bom. Penso sempre nas empregadas nordestinas, alisando o prato do valor de suas casas. Terra da gente é terra da gente. Na minha não tratariam essa febre assim, na minha... Tratariam essa febre com uma simpatia que não existe aqui. A paulista que mora ali tem uma empregada que é nordestina. Um dia eu me tranquei no banheiro para dizer a palavra mãe. Mãe, saudade! Mãe, saudade!
Na minha terra tem fruta que só existe lá. Ninguém chora com aquela música, eu choro com aquela música. O sal não é o mesmo em todos os lugares, fora que é exaustivo contar a sua história. Toda vez que alguém me pergunta de onde eu vim, o meu olho se enche. Aqui sempre me perguntam de onde eu vim. Como que pra me lembrar, paulista que mora aí, só me pergunta isso. Penso sempre nas hidrelétricas dando fim às cidades na lama. Terra da gente é terra da gente, na minha não trataríamos a febre assim. Trataríamos essa febre com uma simpatia que não existe aqui. Eu quero subir naquela árvore de lá, eu quero trepar naquela árvore de lá. Que fim levou, professora? Vocês escutaram tudo o que eu disse até aqui? Eu não falo muito, eu... Não, eu nunca falo. Não falo nunca. É essa febre. As pessoas me dizem... Me comentam para eu acreditar nessa simpatia, só que a verdade é que eu não acredito nessa simpatia. Eu preciso dizer, mãe, a vida ganhou de mim. Antigamente eu era feliz em silêncio, eu não falava tanto assim. Preciso que me escutem. Mãe... Povo, ó terra Jacob, mishkenotecha Israel, Israel. Eu sonho o mesmo sonho em noites diferentes. No meu sonho, eu crio o mar. No meu sonho, ele nada. Ele brinca de colocar os pés pra cima e engole água enquanto ri. Adonai ahavti me'on beitecha kon mishkan kevodecha. Vani estachave vecha efrecha lifnei Adonai osi. Às vezes ele é um homem. E às vezes ele é uma mulher. Mas é sempre ele. Às vezes ele é sereia, às vezes é baleia. Mas é sempre ele, às vezes é polvo, peixe, carpa, cavalo marinho, alga viva. Mas sempre é meu marido. Sempre é meu marido. Assim que ele aparece, eu gozo. Quando ele mergulha, eu gozo. E quando chama por mim, também. Quando ele se afoga por uns minutos, eu gozo ainda. É sério, no meu sonho, eu crio o mar. Eu vou molhando a terra, é tão bom. E às vezes o meu irmão passa num jet ski e faz ondas na água. E quando eu olho pro mar, para onde tem areia, as mulheres da minha festa estão em terra. Elas estão em terra fazendo festa, que não é essa festa tola que existe aqui. Na minha terra tem festa de verdade.
As mulheres dançam os pés assim na terra, no chão, e mandam beijos pra nós e sempre serpentinas que não alcançam nem a mim nem a ele. E eu gozo tanto. Eu gozo tanto. Que homens criam barcos pra navegarem na minha água. Ele me olha com tanto orgulho. E aí eu faço mais água. Quando não é mais possível suportar. Suportar tanta alegria. Ai! Desperto! A mulher síria. A mulher síria me disse que está grávida. Pior. Ela me disse que não vai tirar. Eu não tô contando essas coisas pra atrasar vocês pra festa. Não sou desse tipo. Eu disse à mulher síria que ela pode pensar melhor, que eu sei, é difícil. Corre o risco dela se deitar num açougue. Mas ela pode pensar melhor. Eu disse a ela que ela terá que se endividar, que nada, absolutamente nada, irá protegê-la, mas que eu conheço outras mulheres que fizeram o mesmo e encontraram lugares dignos. A Paulista ficou me olhando a dizer aquelas coisas e não conseguiu disfarçar uma câimbra na sobrancelha. Parecia horrorizada. Eu disse à mulher síria, eu expliquei com gestos. Eu fiz muitos gestos, ela precisava se preparar. Eu disse, eu vou te ajudar. Eu cuido das outras crianças, eu acompanho você até o lugar. Ela não teve dúvida. Eu olhei nos olhos dela. Eu sei que ela não teve dúvida. Eu sei olhar nos olhos de alguém. Ela tem medo, ela quer tirar essa criança, mas ela tem medo, porque a verdade é que ela não quer ter essa criança. Toda vez que ela fala dessa gravidez, suas costas pesam, ela já tem outras nos ombros para carregar, seus pés não reconhecem esse chão ainda, ela está aqui sozinha com as suas filhas, ela tem dificuldade de se comunicar aqui. Tira isso do seu ventre, mulher. Tira isso. Costas, rins, pulmões, fígado, coração. Ela disse sim. Dar e tirar a luz. Como uma mulher. A Laura Barrios, a cubana, que o meu irmão bateu no meu marido, ele deu pontapés, socos no estômago, arrancou seus cabelos, quebrou seus dentes todos. Eu contei a Laura Barrios que peguei o meu marido nos braços e fugi da minha cidade. Contei à cubana que tudo, absolutamente tudo que eu queria era poder rever o rosto da minha mãe. Contei que não posso mais voltar para a terra em que nasci. Contei que matei. Para ela, sim. Eu contei à mulher síria
que foi meu marido quem me pediu filhas, por isso ela me contou que estava grávida. Contei que quero ligar as trompas. Não contei que matei. Pra ela, não. Não consegui. Não consegui contar nada à judia. O beijo demorou muito tempo. Gostaria de ter contado que já matei. Pra ela, sim. Eu contei à mulher paulista que assim que chegamos aqui, 5 homens nos assaltaram bêbados. Riam, falavam alto, cobriam o meu desespero com terno frio. Eu contei à mulher paulista que antes de ir embora, um deles me jogou no chão, rasgou as minhas roupas e abriu as minhas pernas. Que o prazer deles era olhar nos olhos do meu marido, não nos meus. Eu contei à mulher paulista que eu mirei nos olhos de uma cadela que estava passando na rua. Eu mirei nos olhos da cadela. A cadela não parava de latir. Ela latia. Ela latia. Ela latia. Ela latia. Latia, latia. A mulher paulista me disse, eu imagino a dor do seu marido. Foi isso. Foi isso que a paulista me disse, imagino a dor do seu marido. Por isso preferi não contar que matei. Que matei o meu irmão. Somente as prostitutas que se apaixonam verdadeiramente pelos seus clientes me entendem. As transexuais que se deitam um dia numa cama para mudarem os seus corpos me entendem. Os terroristas na frente das Torres Gêmeas me entendem. Não estou contando essas coisas para convencê-las de não irem à festa do pai de vocês. Eu já disse que eu não sou desse tipo. Eu estou contando essas coisas porque eu sou Medeia. E vocês? Vocês. Se não sabem ainda. Vocês são as minhas filhas. Conhecem a história da mãe de vocês? Dei um soco na mulher paulista! Podem ir pra festa do pai de vocês, eu cuido disso aqui. Eu sei que agora eu tô sozinha, que eu tenho vocês pra criar. Que o pai de vocês tá feliz, a cidade tá em festa. Que eu não tô. Que ele tá com outra pessoa. Ela não precisa vir aqui me dizer. Ela acha o quê? Ela acha que eu não sei? Ela acha o quê? Que eu vou pedir pra vocês odiarem a mulher que tá com o pai de vocês? Sim, ele me falou. É uma mulher. Já me disse que é mulher. Ah, sabe o que a paulista quer que eu diga a vocês? A paulista quer que eu diga a vocês que vocês têm uma madrasta e que madrastas são mais. Na minha boca ninguém vai ouvir isso não, tá? Deus me livre, na minha boca ninguém vai falar isso. Ninguém vai ouvir isso, jamais. Esse cara quer me ver louca! É isso que ela quer! Ela quer que eu diga que eu tô com febre porque eu fui largada. Ela quer que eu diga que eu tô tão insana que eu sou capaz de matar a mulher que tá com o pai de vocês. Mas é ele que tem que morrer.
Se vocês guardassem de verdade a justiça dentro do coração de vocês, vocês o matariam. Eu fui torturada, eu tive que fugir da minha cidade, eu carreguei ele nos braços, eu dei de mamar, foi daqui que saiu. Eu sei que tá difícil. Tá difícil pra todas nós. Mas sou eu quem crio vocês. Eu arrumo programa pra vocês crescerem como gente. Eu arrumei emprego pro pai de vocês. Eu! Se vocês guardassem de verdade a justiça dentro do coração de vocês, vocês o matariam. Por que não o matam? Por quê? Por quê? Eu já sei que é mulher. A pessoa que tá com meu marido, eu já sei que é mulher. Eu já sei que ela é prefeita. Cadê ela? Eu já sei que é negra, ganhou. Ganhou, é a prefeita da cidade. Todas votaram nela aqui, não foi? Eu não voto aqui. Ele também não. Eu sei que é conquista dela, eu sei já, ela é forte, é da inteligência. Eu sei que ela já limpou a minha casa, eu sei que foi empregada. Eu vim aqui reescrever essa história. Olha, gente, se eu não lembro do rosto dela, é porque no meu sangue corre a doença do opressor. Ainda. Demora tempo pra ensinar o sangue. Calma. Calma, calma. Calma. Calma, tô aqui. Tô aqui. Tô aqui diante das minhas filhas. Vê isso? Tô ensinando a rever o nosso mundo. Gente, ninguém aqui se lembra do rosto da mulher que um dia limpou as nossas casas. Vocês se lembram? É ela que vive com o pai de vocês agora. Eu sei o que picham por aí, o que foi publicado nos livros, o que corre de boca em boca, que picham nos muros, é que eu vou matá-la, mas eu vim aqui dizer que por ela eu não sinto nada. Por ela eu não sinto nada, eu juro. Não vem dela a minha febre. É dele que vem, então eu quero dizê-la. Eu quero dizê-la. Que por mais que esteja escrito por aí, eu não vou matá-la. Nunca pensei nisso. Cada palavra que tá saindo daqui é de honestidade profunda. Eu não sei. Não sei do que eu sou capaz. Eu tenho febre. Mas a ela eu não desejo mal. Eu não desejo mal. Eu desejo dizer sobre ele. Ele é o feitiço ruim. Então, se ela chegou onde chegou, se agora ela tem poder, se ela conseguiu lutar contra todos os temperos sórdidos dessa tradição, ela não merece estar do lado dele. Me deixem vê-la. Me deixem vê-la. Me deixem... Me deixem vê-la! Me deixem... Não tem por que ela mandar um motoboy na minha casa, avisando que é pra eu sair de perto, dizendo que fez B.O. Qualquer coisa, meu nome vai ser citado pela polícia. Não vem dela a minha febre! A minha febre não é dela!
Cadê? Cadê? Cadê vocês discordando uma das outras? Criando opiniões diferentes entre si? Vocês não podem sair desse uniforme de silêncio, parece até que vão cantar o hino nacional. Vivem por aí produzindo cidadãs, mas nada de serem uma delas. Mataria vocês, não ela. Ele vai chegar aqui. Em poucos minutos, ele vai aparecer ali. Logo ali. Ali ele vai aparecer. Elas vão receber o pai de vocês com bebidas, música e vão dizer que a festa tá linda. Ele vai ser doce com vocês, vai dizer que ama cada uma de vocês. Mesmo tanto, tanto tempo sem aparecer. Vai fazer piadas, sorridentes. Vocês conhecem bem? O pai de vocês vai falar alto por causa do volume da música. Ele vai sentar do ladinho de vocês em algum desses lugares por aqui, porque ele sabe que a gente não suporta a ausência dele. Deve trazer algum presente, roupas bonitas, para vocês se apresentarem bem na festa e ele se sentir orgulhoso. E a gente vai olhar para ele e vai temer a saudade de novo. E por quanto tempo mais a gente vai suportar esse homem que está entre nós somente na ausência e continuar essa história? Por tempos e tempos. E vocês vão crescer e vão caçar por aí alguém que negue o que ele foi? Olha para mim. Muda essa história. De achar que a gente é destino, muda! Muda essa história! Tem bala aqui. Tem gatilho também. Tem eu aqui agonizante, tem os meus peitos explodindo de leite e de dor. Tem você, mulher como eu. Filha, tem bala aqui. Tem ele que vai chegar. Tem o meu braço que eu vou levantar, que eu vou apontar. Tem a minha mira. Tem essas palavras que eu estou dizendo aqui a hora. Se for necessário, eu vou dizer de novo. Eu vou dizer. Eu vou dizer de novo. Tem bala aqui. Tem gatilho também. Mata. Débora, me fala de uma lembrança do Mata Teu Pai. Caramba, assim, vamos lá. Se eu pudesse resumir em uma imagem... É, pode ser uma imagem, uma lembrança. É, um presentinho pra gente da peça. Eu acho que seria a expressão de cada mulher que eu entreguei a arma na plateia. Porque a Medeia, num determinado momento da peça, ela oferece o revólver para uma espectadora, né? E como quem diz assim, pronto, tá na tua mão mudar essa história, né? Quebra essa estrutura patriarcal, tá nas suas mãos. E é super importante lembrar, Grace, que você escreveu esse texto em 2016, né? São meses depois do país ter tirado uma mulher do cargo de presidência da República sem crime de responsabilidade. Né? Era esse o cenário que a gente tinha na época, esse golpe, inclusive, legitima esse caos que a gente está vivendo agora. Mas ficou impossível a gente não agregar para essa Medeia esse olhar feminino político. Né? Tava nesse momento mesmo de um início de uma onda feminista que foi crescendo, que ainda precisa muito se fortalecer. Mas o que eu achei muito bonito foi acompanhar o quanto essas mulheres da plateia foram se sentindo mais seguras ao pegar naquela arma, sabe? No decorrer das temporadas. Porque quando a gente estreou lá em janeiro de 2017, no Teatro Sérgio Porto, né? Quando essa peça estreou, algumas mulheres, inclusive, se negavam a segurar essa arma. Então, ficavam muito desconfortáveis, Exatamente. E o que eu vi nessas mulheres foi um gradual amadurecimento em relação ao empoderamento feminino. Isso foi muito bonito de ver, por isso que eu acho muito importante a gente continuar fazendo essa peça com essa narrativa. Ai, que lindo. Entendeu?
Eu não sei se vocês se lembram, mas foi para mim que vocês perguntaram, quando ainda nem sabiam falar direito, o que é o amor? Eu respondi. Eu respondi, alguém precisava nomear o mundo para vocês. Mas não é palavra. Amor... Não, amor não é palavra. Nada do que eu disser sobre isso que eu tô pensando agora, vocês vão conseguir entender. Não existe palavra. Até pro mar, amar é demais. Viram o pai de vocês? Ah, não viram ele chegar. Vocês estão cegas, essa é a verdade. Vocês são difíceis, vocês teimam, vocês falam demais, vocês acreditam demais em mim. Só porque eu tô falando aqui, ficam me escutando como se eu só falasse verdades. Isso é sufocante. Eu grito, berro. Eu berro. Mas vocês não me escutam porque vocês já desistiram. Só resta a vocês compaixão. Vocês mudam uma ou duas palavrinhas do vocabulário de vocês para dizerem que acham injusto esses mesmos homens de sempre. Mudam o jeito de se vestir. Uma ou outra coragem nasce, de vez em quando, mas romper mesmo, abraçar a justiça com verdade, isso vocês não fazem. É sempre de nós que o mundo espera. De nós esperam filhos, de nós esperam amor, amor, mais amor e amor. De nós esperam uma força descomunal, trabalho dentro e fora de casa. De nós esperam beleza. Até mistério esperam de nós. E nós acreditamos nisso, ridículo. Tanto que adoecemos de amor por pessoas que nós nem amamos. Não vou me matar. Eu juro. Eu contei a Laura Barrios a minha história, eu contei partos, a mulher síria. As histórias que eu ouvi do Haiti me fizeram ter vergonha do tamanho das minhas revoluções. Contei a vocês, não sabem a história da mãe de vocês. Picham por aí dizendo que eu sou capaz de matar as minhas filhas se a flor da minha pele engordar. Os reacionários fofocam dizendo que eu vivo persuadindo a vizinhança. Os retrógrados ficam olhando pro tamanho das minhas saias. Isso ninguém diz. Acham que amor é carinho? Que a tinta dele é doce? Que engano me traduzir pela raiva? Que desprezo! Como se meu nervo não merecesse respeito. O meu nervo ama! E se eu não disse a vocês que sim, eu sou capaz de matá-las, é porque eu também as amo. Pensa bem! Ele vai chegar aqui. Em poucos minutos. Ele vai aparecer ali. Ele vai perguntar se vocês estão bem, se vocês estão sendo bem tratadas, porque a mãe de vocês anda muito nervosa. Ele vai ser doce com vocês, vai dizer que ama cada uma de vocês, mesmo estando tanto tempo sem aparecer. Vai fazer piadas sorridentes, vocês conhecem bem o pai de vocês. Vai falar alto por causa do volume da música. Ele vai sentar do ladinho de vocês em algum desses lugares aqui porque ele sabe. Ele sabe. Deve trazer algum presente. Fotos antigas da gente na praia, coisinhas tolas, pra realçar a beleza de vocês. E a gente vai olhar pra ele e vai temer a saudade de novo. E por quanto tempo mais a gente vai suportar esse homem que tá entre nós somente na ausência e continuar essa história? Por tempos e tempos, e vocês vão crescer e vão caçar por aí alguém que seja exatamente o que ele é. Porque vocês não vão se amar.
Olhem para mim. Mudem essa história. Parem de achar que a gente é um destino. Mudem essa história. Tem bala aqui. Tem gatilho também. Tem eu aqui, agonizante. Tem os meus peitos explodindo de leite e de dor. Tem vocês, mulheres, como eu, filhas. Tem bala aqui. Tem ele que vai chegar. Tem o meu braço que eu vou levantar, que eu vou apontar. Tem a minha mira. Tem essas palavras que eu tô dizendo a hora. Se for necessário, eu vou dizer de novo, eu vou dizer de novo, eu vou dizer de novo. Ele vai chegar aqui e vai encontrar os seus corpos frios. Lindos e frios. Ele vai ser obrigado a entender o tamanho da minha dor, porque a minha dor é do tamanho disso que eu vou fazer. Ele vai ser obrigado a enterrar vocês, enterrar a própria carne. Eu fujo daqui, oxalá o sol vai me guiar. Eu desfaço esse nó de raiva e de sangue, esse nó de injustiça que eu não tolero. Eu fui torturada, eu tive que fugir da minha cidade, eu carreguei ele nos braços, eu dei de mamar, foi daqui que saiu o leite, eu preciso matar vocês. Tem bala aqui, de leite e de dor. Tem essa injustiça que é esse pai que pode ser injusto, tem esse injusto que é esse pai que pode ser ausente. Ele vai ser obrigado a enterrar vocês, rins, pulmões, fígado, coração, e eu fujo daqui, eu já pisei várias vezes em fronteiras. Cuba, Haiti. Eu compro relógios de haitianas, eu tenho 1000 relógios parados, de baterias gastas, anéis, pulseiras que não são a minha moda, oxalá. Eu desfaço esse nó de raiva, de sangue. Eu desfaço esse nó. Eu preciso matar vocês. Meus amores. Quando vocês nasceram, eu enxergava um futuro. Quando vocês nasceram, vocês eram tão lindas. Tão lindas. Eu via beleza em qualquer soluço. Quando vocês nasceram, eu não dormia, eu sonhava desperta. Quer mais chá? Quer chá? Tá frio. Quer água? Tá com sede? Tem amor por mim? Fecha os olhos agora, não olha pra mim, por favor. Não olha pra mim, não olha! Não é pra olhar! Tá fazendo o quê aqui uma hora dessa? Não falei que aqui é perigoso? A noite é perigosa pras mulheres. Você não vai ter filho? Desculpa. Desculpa. E de novo nós nos sacrificamos e de novo o trabalho é nosso. Esse é o ato mais maternal que eu posso dar a esse mundo. Esse mundo lamacento, vendido, capitalista, militar, patriarcal, injusto. Esse é o ato mais maternal que eu posso dar a esse mundo. Minhas filhas. Ser. Uma indomável mulher. Oi, eu sou a Renata Sorrá. E você acabou de assistir a apresentação da Débora Lam. Depois de amanhã estaremos juntas, aqui. Então fique ligado nesse canal, que as transmissões acontecerão a cada 2 dias. Fique em casa com o Sesc.